Olá, tudo bem com você? Hoje, sexta-feira, estamos aqui para aquela nossa tradicional chamada para o Pinga Fogo. Não custa nada lembrar você que hoje é sexta-feira e toda sexta-feira temos esse encontro marcado aqui nas redes sociais do Centro Espírita, Amor e Caridade para trazer para você aquele programa de perguntas e respostas que nós já estamos acostumados. E hoje eu tenho uma novidade para vocês. Temos uma participação especial na nossa chamada de hoje. Seja bem-vindo, nosso participante especial. Olá, Theo Oliveira, amigos do Pinga Fogo, seguidores da Rádio TV SEAC. Estamos aqui para lembrá-los que daqui a pouco, às 14h30, teremos o nosso tradicional programa Pinga Fogo. E o Pinga Fogo vocês sabem, vocês podem acompanhar pela Rádio SEAC, pelo Facebook do SEAC, pelo canal do YouTube do SEAC também pela página Sidney Fernandes Escritor Espírita e também através do canal do Sidney Fernandes Sidney Como a gente faz no início do programa alguma novidade interessante para o programa de hoje por exemplo livros para o programa de hoje Sidney Sim teremos novamente o livro que está fazendo um grande sucesso no Brasil inteiro de Felipe Salomão Colônia Harmonia e também temos aí à disposição uh, o meu mais recente livro Doutor Galton, o construtor de futuros, vai ficar a cargo de vocês aí o sorteio na quantidade que vocês quiserem. mais detalhes, aprofundamento, datas, eh, o conteúdo programático, enfim, várias informações, porque o SEAC, mesmo na situação que nós nos encontramos, com muita precaução, muitos cuidados e não estamos tendo as nossas aulas presenciais, continua à distância dando apoio para que você aprenda a doutrina espírita. Ou mesmo, eventualmente, se precisar de algum apoio emocional, psicológico, doutrinário, um consolo através da doutrina espírita, também é possível através dessa arte que daqui a pouco o Theo vai colocar aí, permitindo que você entre em contato conosco através do WhatsApp ou do telefone. E durante esse nosso bate-papo também, vez ou outra, aparece o QR Code para que você possa aproximar o QR Code e também o número de telefone para que você possa agendar o seu atendimento fraterno. Sidney, parece que temos uma entrevista também muito importante que as pessoas gostaram muito de acompanhar, Sidney, com quem seria essa entrevista? Na verdade, Tel é com muita honra que eu quero agradecer publicamente a todos que colaboraram conosco. E intermediaram a entrevista que vamos gravar em março. E provavelmente, depois, a partir de abril e maio, teremos é, a possibilidade de veicular essa entrevista com o Geraldinho, o Geraldo Lemos Neto. É aquele amigo do Chico Xavier que recebeu a confidencialidade do Chico sobre a data limite Então vamos ter aí uma gravação com ele depois vamos veicular através do nosso programa despertar que tem a TV aberta à nossa disposição e depois pelas nossas redes sociais mas a notícia é tão importante que eu já quis trazer antecipando para você tel e para os nossos seguidores que logo logo teremos Geraldinho conosco falando sobre a data limite, Sobre as transformações, as transições que pelas quais o nosso planeta está passando. Com certeza, e a gente fica muito feliz de saber que teremos um conteúdo como esse, e uma pessoa como essa trazendo um pouco do conhecimento e novidades para a doutrina espírita. Tudo isso nesse pequeno informativo, também não podemos esquecer, como dizemos no começo, daqui a pouquinho, às 14 horas, mais 30 minutos, pinga fogo para você, o Sidney já falou aí. Doutor Galton, o Construtor de Futuros, e também Colônia Harmonia, Dr. Galton do Sidney Fernandes e Colônia Harmonia de Felipe Salomão são os livros para o programa de hoje. Mais alguma coisa a acrescentar nesse nosso finalzinho, Sidney? É só dizer que estamos sentindo a sua falta, mas logo, logo eu tenho a impressão que vamos estar juntos de novo, não né? é isso, Théo? É, com certeza, no mês em que o Jonatas é, tirar as suas férias, eu estarei cobrindo as férias do Jonatas e nós teremos aí esse nosso reencontro, né, Sidney? Tá certo. Muito obrigado, Theo, pela oportunidade e que nós possamos ter hoje um bom programa, mais uma vez, o Pinga Fogo das 14:30 30 até as 16h30 pela rádio e TV CAC, e as nossas redes sociais. Contamos com a presença de todos vocês, compartilhem esse vídeo para que mais pessoas conheçam o nosso programa e possam participar também. Até mais. Até mais.